Zezé Macedo é uma das comediantes mais populares do Brasil, mas ao mesmo tempo é uma das artistas mais injustiçadas da nossa cultura. A recordista do cinema nacional, tendo atuado em 108 filmes, chegou a ser chamada, na década de 70, de A Empregadinha do Brasil, devido aos papéis de empregadas domésticas que interpretou. Grande Otelo a chamava de Carlitos de Saia, mas a atriz ao longo da carreira só protagonizou um filme, após muitos anos coadjuvando algumas das maiores estrelas do cinema brasileiro, como Grande Otelo, Oscarito, Dercy Gonçalves e Zé Trindade. Zezé, que sempre era escalada para papéis de mulheres feias, também era poetisa, e lamentava nunca ter tido a chance de interpretar um papel dramático no cinema ou na televisão. Maria José Macedo nasceu no município fluminense de Capivari, hoje chamado Silva Jardim, em 6 de maio de 1916. Ela perdeu o pai muito cedo e foi criada pelo padrasto Columbano Santos, que era tabelião e chegou a ser prefeito da cidade. Zezé sempre gostou de atuar e ainda muito pequena pegava os vestidos da mãe e criava personagens, que apresentava nas reuniões familiares. Ela estreou como atriz em 1920, então com 4 anos de idade, na peça As Pastorinhas. Como não sabia ler, seu padrasto lia as falas até que a menina as decorasse. Nesta época, também desenvolveu o gosto pela poesia. Anos mais tarde, ela publicou 4 livros com seus poemas. Zezé deixou o teatro para se casar, com 15 anos de idade. Ela logo engravidou de seu único filho, Hércules. Mas uma tragédia logo abalaria a vida de Zezé para sempre. Seu filho morreu com apenas 1 ano de idade, após cair do colo da avó paterna. Ao ver o menino morto, Zezé deu um imenso grito, e devido ao choque, ficou muda por muito tempo. Quando voltou a falar, sua voz estava diferente, completamente rouca, o que tornou-se sua marca registrada. O casamento acabou após a morte da criança. Nesta época, ela se inscreveu no concurso Rádio Binóculo em busca de uma estrela, na Rádio Fluminense. Zezé passou e foi contratada para fazer algumas narrações, mas logo deixou o rádio, indo trabalhar no cartório de seu padrasto. 2 anos depois, retornou ao rádio, desta vez trabalhando na Rádio Tamoio, já na capital carioca. Um amigo de seu padrasto era o patrocinador do grande jornal fluminense e a convidou para fazer locuções no programa. Ela também declamava poesias no rádio. Paulo de Gramont, diretor da Tamoio, gostou de sua voz e a contratou, sem salário, para ingressar no rádio teatro. Mas como não haviam papéis para ela, acabou fazendo trabalhos burocráticos, respondendo cartas dos fãs, datilografando contratos e transcrevendo roteiros manuscritos de Dias Gomes, até se tornar secretária de Rodolfo Maia. Um dia uma atriz faltou às gravações e Zezé Macedo foi chamada às pressas para interpretar a empregada negra caricata. Zezé agradou e logo começou a fazer parte do rádio teatro da emissora. Em 1951, ela caiu nas graças do público, ao participar do programa Os Pombinhos da Favela, 1951. No rádio, Zezé fez todo tipo de papéis, inclusive foi a sofrida mocinha na radionovela Anjo Bom, Anjo Mal, 1952, ao lado da vilã Wanda Lacerda. Mas foram as comédias que fizeram famosa. Na Tamoio, ela chegou a interpretar a professora no programa Escolinha do Arraial. Diversos comediantes faziam seus alunos no programa, num formato que anos mais tarde daria origem a programas como Escolinha do Professor Raimundo, do qual Zezé Macedo faria parte. Após o sucesso em Lar, Doce Lar, 1953, foi convidada para ir para a Rádio Tupi, e de quebra, estreou na TV Tupi do Rio, Canal 6, no programa humorístico Mesa Quadrada, 1953, uma sátira dos programas futebolísticos da televisão.
na emissora Zezé fez de tudo. Atuou em programas como Teatrinho Que Bom, Grande Teatro de Variedades, Espetáculos Tonelux, Balança Mas Não Cai e Hoje Tem Espetáculo. Em 1956, após assinar contrato com a Rádio Nacional, deixou a Tupi, mas chegou a fazer algumas participações em programas na TV Rio, naquele mesmo ano. Zezé Macedo também fez teatro, estreando na revista Eu Quero Me Badalar, 1954, estrelada por Salomé Aparício, que recordava que Zezé, nos bastidores, sempre tinha um semblante triste, que nada lembrava aquela mulher que arrancava risos no rádio e televisão. Com o declínio das chanchadas, na década de 60, passou a dedicar-se mais à televisão, embora nunca tenha deixado de atuar no cinema brasileiro. Em 1962 chegou a atuar em Lana, Rainha das Amazonas, Lana, Königin der Amazonen, 1964, uma produção alemã, rodada no Brasil. Na década de 60 também atuou em filmes nacionais importantes, como As Cariocas, 1966, e Macunaíma, 1969. Em 1965, Zezé Macedo foi contratada pela Rede Globo, emissora onde permaneceu até o fim da vida. Lá atuou em três telenovelas, A Moreninha, 1965, Padre Tião, 1965, e O Primeiro Amor, 1972. Mas foi nos programas de humor que destacou-se na emissora, atuando em produções como Balança Mas Não Cai, Chico City, Os Trapalhões e Escolinha do Professor Raimundo, onde interpretou a puritana e histérica Dona Bela, dona do bordão, ele só pensa naquilo. Também participou por alguns anos Sítio do Pica-Pau Amarelo.